Olá, crianças, bom dia! Como vocês estão? Tudo bem? Vamos para mais uma aula, a aula do dia 8 de outubro de 2020, quinta-feira. Vamos lá? Hoje nós vamos usar o nosso livro didático. Vocês vão abrir na página 70, o 7 e o 0. Olha lá! O livro Folclorices de Brincar apresenta poemas sobre diferentes brincadeiras. Vamos conhecer um pouco melhor esse livro? Vamos lá, crianças. Lembram então desse livro Folclorices de Brincar? Então vamos lá, a tia Olha vai começar a leitura. Cirandinha, ciranda, cirandinha, vamos todos cirandar, relembrando brincadeiras de perder e de ganhar. E se o anel que tu me destes era vidro e se quebrou, nossa amizade bem forte no giro da roda ficou. Ciranda, cirandinha, vamos todos cirandar, e nas voltas descobrimos folclorices de brincar. Olha lá a brincadeira da cirandinha. E que brincadeira será que é essa agora? Vamos descobrir? Pi. O peão entrou na roda. Roda que gira, roda o cordão, envolve o peão. Roda, peão, rodopia de ponta, em volta sem conta na palma da mão. Cansado, tonteia, se mexe girando, mas volta e meia vai quase parando. Procura descanso sem encontrar. Lá vem o cordão de novo enrolar. Roda, peão, na palma da mão. Muito bem. E agora, que brincadeira será que é essa? Eu acho que nós já ouvimos esse poema. Vamos lá? Amarelinha. Chão, caminho de sonhos. Andar, correr e pular. Fazendo riscos, desenhos, muitas marcas para deixar. Vou pulando só num pé. Nos dois posso descansar. Linhas contam histórias, territórios para pisar. Eu jogo uma pedrinha, casas quero alcançar. Muito cuidado com a linha, nela não posso pisar. Brincando de amarelinha, chão e céu vão se encontrar. Vou pulando só num pé, nos dois posso descansar. E essa brincadeira agora, hã? Bolinha de sabão. Canudo e canequinha, sabão, água e a bolinha. Flutua solta no ar. Sopro lento, cuidadoso, faz crescer devagarinho, frágeis bolas de um vidro de água, sabão e carinho. Canudo e canequinha, sabão, água e a bolinha, flutua solta no ar. Bolinhas transparentes, arco-íris a brilhar, fogem de mãos curiosas que tentam nelas tocar. Canudo e canequinha, sabão, água e a bolinha flutua solta no ar. Bolinhas que voam alto, bolinhas que sobem leve, desviam para escapar, dançando sua vida breve. Cabra cega, o jogo vai começar. Faixa amarrada nos olhos, cabra cega quer pegar. No jogo de troca-troca, a faixa tem que passar. Todos correm, todos gritam para a cabra cega enganar. Os corações se agitam com seus ritmos marcados. Tocam na cabra cega, mas não querem ser tocadas. E lá vem a cabra cega, precisa se orientar. Para se livrar da cegueira, vai tateando no ar. Você vai querer brincar? Amarre a faixa nos olhos, cabra cega quer pegar. Nós já brincamos de cabra cega, não é mesmo? Opa! Olha lá, brincando de cabra cega com os olhos vendados. E agora, que brincadeira será que é essa? Peteca, adivinha se puder. Voa, tem pena, mas pássaro não é. Esse brinquedo não tem segredo. Alegre sapeca, é a colorida peteca. Quem joga? Quem pega? Quem vai conseguir? A mão espalmada, o toque ligeiro, recebe e devolve num gesto certeiro. Quem joga? Quem pega? Quem vai conseguir? Esperto e atento, espere ela vir. Não pode deixar a peteca cair. Quem já brigou de peteca aí? Rude,
Brincadeira, será que é essa? Bolinhas de gude, brincadeira colorida, que junta os amigos quem dá a partida. Lá vem molecada, traz a coleção para competição. A palma da mão marcando a distância, bolinhas no chão, brinquedo de infância. Lá vem molecada, traz a coleção para a competição. Mirar bem no alvo, tecar com firmeza, precisa atenção, requer esperteza. Lá vai molecada e seu campeão com a maior coleção. Será que algum adulto da sua família conhece essa brincadeira da bolinha de gude? Eu tenho certeza que sim. E esta brincadeira, patinete. Se meus pés tivessem rodas, seria bem fácil chegar aos lugares mais incríveis que o sonho pudesse levar. Pé na tábua, pé no chão, impulso ligeiro, firmeza na mão. Os brinquedos têm magia, meu desejo é ir além. Nas rodas de um patinete sou livre como ninguém. Pé na tábua, pé no chão, impulso ligeiro, firmeza na mão. Eu sou um super-herói, meus pés têm rodas agora. Tenho poder infinito, giro pelo mundo afora. Pé na tábua, pé no chão, impulso ligeiro. E agora? Catavento. Vento, vento, leve traz. Moleque invisível não fica calado. Balança o telhado, vira sombrinha, levanta a saia, desfaz penteado. Vento, vento, vem pra cá, vem girar meu catavento. Vento, vento, em sua folia, o meu catavento só traz alegria. São tantas as cores rodando ligeiro, sonhos e magia no mundo inteiro. Vento, vento, vem pra cá, vem girar meu catavento. E aí, quem já brincou com o catavento? E esta brincadeira, quem conhece? A pipa, céu de muitos tons, laranja de cor e sabor, vermelho de grandes paixões, azul de paz e amor. As férias estão no ar, soprando de várias maneiras. Pandogas querem voar, inventando brincadeiras. No cruzar de muitas pipas, rabiolas vão bailando. Eu empino os papagaios, meus sonhos realizando. E o meu sonho voando na linha do carretel. Vai levando a alegria feita de cor e papel. E essa brincadeira, qual é? Ah, essa é muito fácil. Pelada. Pelada, vocês já ouviram essa palavra? Torce, amassa, enche, enrola, puxa, amarra, meia velha, vira bola. Bola de meia que rola no pé. Pelada de rua, joga quem quer. A galera torce, segura a emoção. Prepara o grito, puxa o refrão. A bola rola, enrola o goleiro, que corre ligeiro, mas que frangueiro. É gol! É o futebol! Muito bem! Com bola de meia. Esse foi então o nosso livro Folclorices. Olha o artista. Plástico, Ivan Cruz, que criou este livro. Muito legal, não é mesmo, crianças? Agora que nós conhecemos um pouco mais do livro Folclorices, conhecemos várias brincadeiras, não é mesmo? Vocês vão então observar os nomes das brincadeiras e colar ao lado delas o adesivo que corresponde a cada brincadeira. Então vamos lá. Vocês vão lá na página 210 e vão tirar essa parte da folha que tem os adesivos com três brincadeiras. A tia Letícia então vai conversar com vocês. Olhem lá. No primeiro quadradinho, nós temos a palavra ciranda. É a brincadeira ciranda. No quadradinho do meio, amarelinha. Outra brincadeira. E o último quadradinho, cabra cega. Então vamos lá, vocês estão com os adesivos. A primeira palavra é ciranda. Qual desses adesivos, dessas brincadeiras, é a ciranda? A primeira, a segunda ou a terceira? Vocês vão pegar o adesivo correto e colar. Agora, a segunda palavra, a amarelinha.
qual é o adesivo que está representando a brincadeira amarelinha. Vocês vão procurar e colar. Depois, cabra cega. Qual é a brincadeira aqui que está sendo representada? Qual imagem está sendo representada a brincadeira cabra cega? Vocês vão pegar e colar no quadradinho da cabra cega. Quando vocês brincam, como você se sente? Você se sente feliz ou você se sente triste? Como você se sente quando você está brincando com seus amigos ou brincando só você mesmo? Eu acredito que seja feliz, não é mesmo? Então vocês vão pintar o rostinho da carinha feliz. Crianças, agora vamos lá para a página 71, o 7 e 1. Olha o que está dizendo, não se esqueçam de pôr a data, tá? As crianças do mundo inteiro gostam de brincar. Somos só nós aqui no Brasil que gostamos de brincar. Toda criança gosta de brincar. Então, no mundo inteiro tem crianças que gostam de brincar. Que tal pesquisar sobre algumas brincadeiras de outros países? Vamos pesquisar? Mas olha lá, primeiro está dizendo assim: primeiro pinte o Brasil no mapa. Esse é o mapa do mundo, certo? Esse é o mapa do mundo. Mas aonde será que está localizado o nosso país, o Brasil? Aonde será que ele está? Alguém sabe? Então, olhem lá. A tia Letícia vai mostrar para vocês. Aqui está o Brasil, onde está toda essa parte branca. Esse é o nosso país representado no mapa. Então, vocês vão colorir ele. Acho que vocês podem colorir ele todo verde. O que que vocês acham? Podem colorir. Depois de colorir, então nós vamos dar sequência à nossa pesquisa. Vamos lá? Muito bem. As crianças do mundo inteiro gostam de brincar. Olha lá, as crianças do mundo inteiro. Que tal pesquisar sobre algumas brincadeiras de outros países? Vamos começar? Crianças, olhem lá. Aqui nós temos um mapa do mundo com todos os continentes. O da América do Norte, o da América do Sul, África, Europa, Ásia, Austrália. Nós temos aqui todos, ó, a Antártida, todos os continentes, o mapa do mundo. Lá no nosso país, Brasil, se encontra aqui na América do Sul. Mas vamos ver os países que nós vamos pesquisar. Olhem lá. Nós vamos pesquisar sobre o Japão. Olha onde o Japão está. Nós vamos pesquisar sobre a Alemanha, a Itália e o Brasil, ok? Então vamos lá? Primeiro, o Japão. Essa é a bandeira do Japão e o nome do país, Japão. Qual é uma brincadeira muito popular lá no Japão? Se chama Jokinpô. Jokinpô, vocês conhecem? Olha essa imagem. A tia Lê vai falar como ela é. O Jokinpô é muito popular neste país. As crianças brincam como aqui, fazendo gestos que representam papel. Olha lá, a mãozinha representando papel, mão fechada, pedra, e com os dois dedinhos a tesoura. A diferença é que lá, do outro lado do mundo, no Japão, elas gritam jan. Kenpon. Eu acho que é assim que fala. Muito bem. Agora vamos lá. Aonde será que é esse lugar? A Alemanha, a bandeira da Alemanha. Qual será que é a brincadeira popular na Alemanha? Esconde-esconde. Vocês já ouviram falar aqui no Brasil sobre esconde-esconde? Mas será que lá na Alemanha é igual? Vamos ver. Uma brincadeira que é muito popular entre as crianças alemãs parece-se com o nosso esconde-esconde, mas é o avesso. Neste jogo, apenas uma criança se esconde e todas as outras procuram. Quem encontra a criança escondida fica junto com ela no esconderijo, que vai se enchendo até sobrar
uma só criança que será a próxima a esconder. Olha que legal, que diferente. Aqui na foto a gente está vendo como é a nossa brincadeira, não é mesmo? Uma pessoa esconde, tapa os olhos e as outras se escondem. E lá na Alemanha é o contrário. Vocês viram? Uma criança só que se esconde e depois as outras tem que ir procurando, e quem encontra ela tem que ficar quietinho lá do lado dela, não pode falar que encontrou, até ficar só um sem encontrar ela. Eu adorei essa brincadeira. Agora nós vamos lá para a Itália. A brincadeira da Itália se chama Mora. Olha lá, é uma brincadeira que não é só as crianças que brincam. Olha lá, aqueles senhores. Acho que foram eles que ensinaram. Como é essa brincadeira? Só um momento, crianças. No jogo Mora, duas pessoas escondem as mãos atrás das costas e ficam de frente uma para outra. Elas devem escolher uma quantidade de dedos para mostrar, ao mesmo tempo em que tentam imaginar quanto daria a soma de seus dedos com os dos outros jogadores. Esse é bem difícil, não é mesmo? Juntas, mostram os dedos e gritam o número que pensam que é a soma. Quem acertar, vence. Nossa, esse jogo é bem difícil, hein? E aí? Agora nós vamos ver uma brincadeira da onde? Do Brasil. Muito bem. E uma brincadeira que todo mundo brinca aqui no Brasil e gosta é a amarelinha. As linhas podem ser desenhadas com giz ou mesmo usando um graveto na terra. Depois basta numerar os quadrados de 1 a 10. A brincadeira consiste em jogar uma pedrinha ou outro objeto em uma das casas numeradas e, a seguir, percorrer pulando com uma perna só. Todo o caminho traçado, sem pisar na casa marcada, e recolher a pedrinha na volta. Não se pode pisar nas linhas ou se esquecer de retirar sua pedrinha no lugar. Muito bem. Crianças, essas então foram algumas brincadeiras que nós vimos do Japão, da Alemanha, da Itália, do Brasil. Agora, tia Letícia, então, quer que vocês escrevam aqui sobre. A gente já fez a pesquisa, né? Sobre a brincadeira. Qual foi a que você mais gostou? Então, você vai escrever o nome do país e o nome da brincadeira. Então, a tia Lê vai voltar aqui para vocês lembrarem, ó. Então, nós temos no Japão o Joaquim Pou. Nós temos na Alemanha a brincadeira do esconde-esconde, que é o avesso. Na Itália, a brincadeira Mora. E no Brasil, a brincadeira amarelinha. Então, é uma escrita cópia, tá bom? Vocês vão falar agora para o adulto qual é a brincadeira que vocês gostaram. Escrevam o nome do país e o nome da brincadeira. Muito bem. Agora, lá na página 73, o 7 e o 3. Vocês vão colocar a data de hoje, dia 8 de agosto de 2020. Olha lá, já que falamos sobre o nosso país, nós não falamos de uma brincadeira do nosso país, nós não descobrimos aonde é o nosso país no mapa do mundo. Que formas geométricas e que cores você identifica na bandeira? Pinte cada uma dessas formas com suas respectivas cores. Crianças, antes de realizarmos essa atividade, vamos assistir um vídeo falando sobre a nossa bandeira. Oi, eu sou o Woody e eu quero saber. Então, qual é a sua dúvida? Por que a bandeira do Brasil é verde, amarelo, azul e branco? Por quê? Você conhece a bandeira do Brasil, Rebeca? Que cor que é a bandeira? Verde, amarelo, azul e branco. Ah! E o que mais tem na bandeira? Símbolos. Símbolos? Tem um retângulo, uma bola e um azul. Mas por que que a bandeira do Brasil é verde, amarelo, azul e branca? Não sei. Você não sabe? Nem eu. Tem uma estrela na bandeira do Brasil? Sim, é branco. Tem alguma coisa escrita nela? Sim. Tem? O que que tá escrito na bandeira? É bem progresso. O que significa isso? Sei lá.
Será que alguém vai poder explicar isso pra gente? Sim. É, vamos ver. E pra saber mais sobre a bandeira do nosso país, eu vim aqui falar com o professor Ângelo. Tudo bom com você? Tudo bem, Lude, com você? Ah, tudo ótimo. Você sabe pra que servem as bandeiras? As bandeiras? Eu não sei direito. Assim, eu sei que tem bandeira do estado, né? Tem bandeira do país. Ah, do time de futebol também. Isso mesmo, Lude. É. Na verdade, as bandeiras são símbolos. Esses símbolos representam nações, muitas vezes estados e até entidades. Não sei se você já reparou, mas cada bandeira tem uma característica diferente da outra. É mesmo, né? Mas por que escolheram essas cores para a bandeira do Brasil? Bom, o verde representa as nossas matas, já que temos muita área verde no nosso país. O amarelo foi escolhido pelas nossas riquezas minerais, como por exemplo o ouro. Já o azul representa o céu e o branco traz a paz para a nossa bandeira. Além disso, na frase está escrito ordem e progresso. E as estrelas? As estrelas representam os estados do Brasil e também o Distrito Federal. Atualmente, temos 27 estrelas na nossa bandeira. Se um dia tivermos um novo estado, a bandeira ganhará mais uma estrela. Eu acho a nossa bandeira muito bonita, viu? Assim, principalmente quando ela fica balançando lá no alto, sabe? Assim, ó. É verdade, Lude, ela é muito bonita mesmo. Geralmente, a bandeira fica lá no alto só durante o dia. Ela só pode ser hasteada durante a noite se estiver muito bem iluminada, e sinal de respeito à nossa nação. Curioso, nossa, deixa eu não sabia. Ai, eu gostei muito da sua explicação, obrigado, viu? De nada, Lude, até a próxima. Até! E vocês aí, pessoal, ficou tudo bem explicadinho? Obrigado, Lude, tchau. Tchauzinho, e até o próximo. Ah, muito bem. Então agora vocês entenderam o porquê das cores da bandeira do Brasil, o porquê que é o verde, as nossas matas, o amarelo, representa o ouro, que o Brasil é muito rico em ouro, o azul, o céu, não é? E o branco, a paz. Muito bem. E quais são as formas geométricas que nós temos aqui na nossa bandeira? Vamos escrever os nomes destas formas? Então, olha lá. Primeiro, nós temos o retângulo. Então, vamos lá. Escrevam aí ao lado. Retângulo. Muito bem. Próximo, losango. E o último, círculo. E depois que vocês escreverem... Deixa eu aumentar aqui. Depois que vocês escreverem o nome de cada forma geométrica que compõe a nossa bandeira, vocês vão colorir. Então, olha lá, que cor que nós vamos colorir? Retângulo. Nós vamos colorir com verde. Deixa eu só, vai fazer assim só para vocês verem, tá? Vocês pintam direitinho. Que cor nós vamos pintar o losango? Vocês pintam aí no capricho, tá? E que cor nós vamos pintar o círculo? Azul, azul escuro. Aí vocês pintam aí, combinado com o lápis de colorir. Muito bem. Crianças, por hoje, as nossas atividades estão encerradas. Mas lembra que a tia Letícia falou com vocês sobre a Semana das Crianças? Vocês se lembram disso? Que nós estamos comemorando? Hoje a tia Lê queria propor para vocês uma brincadeira. O caça ao tesouro. Opa, peraí. Uma brincadeira do caça ao tesouro. Então a tia Lê vai explicar uma coisa para vocês. Eu tenho aqui comigo algumas pistas para encontrar alguns tesouros. Então, eu tenho aqui a pista número 1, número 2, número 3, número 4 e a pista número 5.
O que, que vocês vão ter que fazer então? A tia Letícia vai estourar a pista. Vou ler. Vocês vão ter que identificar qual é esse tesouro que vocês precisam procurar. Eu tenho uma dica aqui dentro. Não vou falar o que é, mas vocês vão ter que tentar imaginar o que é ela e ir lá pegar a dica. Aí, quando vocês conseguirem pegar, vocês pedem para a mamãe tirar uma foto de vocês, de todas as pistas que vocês encontraram, todos os tesouros que vocês encontraram. E depois me enviem. Combinado? Então, vamos lá. Vou começar. A primeira. Ai, estourou. Deixa eu te olhar pegar. Então, aqui eu tenho uma pista. Primeira. Onde a gente sonha quando a cabeça toca a fronha? Que tesouro é esse? Onde a gente sonha quando a cabeça toca a fronha? E aí, vão lá procurar. Pausem o vídeo e vão lá procurar. Muito bem, crianças. Agora nós vamos para número 2. Vamos lá. Próxima. Me usam para controlar a TV. Que tesouro é esse? Usam ele para controlar a TV. E aí? Vão lá procurar esse tesouro. Vamos para o próximo. Agora eu vou encontrar 3. A 5 da tia Letícia voou. Vamos para 3. Pausem o vídeo para vocês procurarem a 2. Aí vocês voltam para a gente ir para 3. Vamos lá. Ai! Próxima. A próxima. Sou redondinha e me usam para fazer comida. Que tesouro é esse? Redondinho e a gente usa para fazer comida? Vão procurar esse tesouro. Se vocês encontrarem, tira a foto para tia Letícia e manda. Pausem o vídeo aí para vocês procurarem. Depois voltam para a gente ir para a quarta. Agora nós vamos para a quarta pista. Vamos lá. Quarta. Olha lá. Tenho asa, mas não tenho pé. Me usam para tomar café. Até rimou, hein? Que tesouro é esse? Encontre esse tesouro aí na sua casa e tira uma foto para tia Letícia. Pausem o vídeo e voltem para a gente ir para a última. Deixa a tia Lê pegar ela aqui que ela voou. Pronto, peguei. Vamos lá, qual será o quinto tesouro? Ai, estourou. Vamos lá. Onde costumo levar o material escolar? Que tesouro é esse que vocês levam, colocam o material escolar dentro dele para levar as coisas para a escola? Encontrem esse tesouro, tirem uma foto e mandem para a tia Letícia. Eu espero que vocês tenham gostado da brincadeira. Um beijo e até a próxima. Tchau!